Vamos acordar, maninho. A gente começar o dia. Hein? Bom dia! Com alegria! Filha, vamos girar esse vestido que é o contrário? Sim. Então tá. Vamos trocar de roupa? Vamos botar a roupa fresquinha? Tirar esse pijama? E a gente tem que arrumar teu cabelo também, filha. A hora do café da manhã, sim, sim, sim. Mamão. É, mamão. Vê se você gosta. Tá bom? Gostou? Ah, tu quer pegar? É mamão. Mastiga. Isso. Mãe, eu até esqueci do leite em pó. Ah, esqueci de botar o leite em pó, filha? Sim. Você quer que eu bote? Sim, quero. Eu quero ser preparado. Tá. Então, eu estou esperando um pouquinho. A mamãe que vai buscar o leite em pó, Thomas. A mãe já vem, tá, Thomas? Tu não tá muito afim, né? A gente vai mamar primeiro, depois tu come mamão. Ok, cadê minha balancinha? Eita! Ah, foi. Tu tá secando a Barbie? Dica de ouro, fazer ovo mexido. Com o fouet, muda tudo. Ele fica muito mais cremoso e muito mais mexido. E não em pedaços, sabe? E assim fica muito mais gostoso. O que tu vai limpar aqui dentro? Vai ficar bem limpinho. Ai, esse pote é difícil. Pode. Mas pra não tá muito molhado, porque se tiver, tem que fazer muita bagunça no chão, né, filha? Uhum. Vou abrir a porta pra ti. Oi, gente. Agora sim, né? Nossa, hoje parece que o dia já teve 30 horas. E são 9h38 da manhã. Mas é assim pra quem acorda muito cedo também, né? A gente acorda muito cedo. E aí faz muita coisa. E aí parece que, nossa, já vivi um dia inteiro. E ainda são 9h30 da manhã. Hoje eu acordei meio ruim da barriga. Com dor, assim. E é um desconforto, eu comi alguma coisa que não me bateu bem, sabe? Não é nenhum problema, eu consigo saber que foi alguma comida. Eu acho que eu me reconheço bastante, assim, eu conheço bastante o meu corpo. Então foi alguma coisa que eu comi que não bateu bem. E aí depois que eu botar tudo pra fora, sei que vocês me entendem, eu acho que eu vou ficar boa. Ontem eu fui no Nutri e recebi minha dieta nova. Aí agora eu comi, tipo, 30% do que eu tinha que comer no café da manhã, porque eu preciso fazer as compras, né? Dessa nova dieta. Eu não fiz ainda porque o John acabou de sair pra ir no Nutri também. Ele levou a Sarah, inclusive, eu tô com o Thomas em casa. E aí ele vai receber o plano novo dele de dieta.
E aí a gente já compra tudo junto, né? Pra ver o que que ele vai ter também. As nossas dietas, normalmente, em termos do que a gente come, é muito parecida. Muda as quantidades, é claro. Mas é muito parecido, então. Porque o Rodrigo sabe, né? A gente mora na mesma casa, o Rodrigo é um nutri. Então ele tenta fazer mais parecido, assim, pra facilitar a nossa vida naquilo que a gente tem que comprar, pra não ter que ficar comprando muita coisa aleatória. E aí agora aumentou as quantidades do meu café da manhã. Eu tô comendo 3 ovos, antes eram 2. Continuo com o meu queijinho feta, que é muito bom. Queijo feta é queijo de ovelha. Ou pode ser queijo de cabra, queijo de cabra. E mas tem mais coisa, tem mais fruta e tal, só que não tem mais fruta, acabou. E agora, então, eu tô aqui sozinha em casa. O John foi com a Sarah, nutricionista. Eu tenho que ajeitar as coisas, tá tudo mais bagunçadinho, assim. Tem roupa pra guardar também. E era isso, talvez eu tivesse mais alguma coisa pra falar, mas eu esqueci. Então, se eu me lembrar, eu volto pra falar pra vocês. Eu vou aproveitar, então, que eles foram, pra eu ia já pegar e começar a arrumar a casa, mas eu vou tomar um banho, porque eu acho que tomar um banho vai dar uma relaxada, sabe? Vai ser bom. Aí eu vou conseguir ficar melhor, assim, vai me dar um up. Ah, eu lembrei o que eu tinha pra dizer. Lembrei. Vou falar bem rapidinho pra não tomar muito nosso tempo. Hoje, eu dormi mais do que o normal. Eu acordo às 5 da manhã. Hoje eu acordei 5h40. Ai, Vanessa, ainda é cedo, eu sei. Não tô dizendo que não é cedo. Eu tô dizendo que eu dormi mais do que eu costumo dormir. Eu desliguei o despertador conscientemente, porque hoje eu percebi que meu corpo precisava do descanso, precisava desses 40 minutinhos a mais que eu dormi. E aí me perguntaram lá no Instagram como é que eu sei quando que é preguiça e quando que é o corpo pedindo descanso. E pra mim é muito fácil de ver, sabe? Pra mim é preguiça quando eu começo a inventar desculpa, eu começo a evitar o que eu devia fazer, eu começo a procrastinar, começo a me enrolar, fico inventando desculpa, fico inventando razões justificativas até parecer que a justificativa é real e faz sentido. Aí eu sei que é preguiça. Ah, eu quero ficar na cama mais um pouquinho, eu fico ali me enrolando. Aí eu fico na cama e fico mexendo no celular. Isso eu sei que é preguiça. Hoje não, hoje eu simplesmente precisava dormir. Eu vi assim, não, dormi. Ponto. Quando eu acordei, tipo, dormi o que eu precisava, porque meu corpo ele já acorda muito sozinho, né? Quando eu acordei ali 5h40, porque eu também tenho os meus horários, eu não posso deixar passar demais, eu levantei da cama, me arrumei e fui falar, fui pra vida, fui fazer o que tinha que fazer. Eu não fiquei me enrolando. Então percebe a diferença? Se é preguiça, eu ia até talvez acordar, mas eu ia ficar na cama, girando de um lado pro outro, o tempo ia passar, eu ia continuar ali. Agora não, agora, ok, eu descansei, eu dormi o que eu precisava, levantei e fui. Então é assim que eu reconheço, quando é meu corpo pedindo pra descansar. Tem dias que eu acordo, me levanto pra treinar, mas eu sinto assim o meu corpo pesado, assim, duro. É, hoje é um dia pra descansar de treino, daí eu paro pra analisar. Nossa, não, nas últimas semanas foram muito intensas, os últimos dias foram muito intensos, então realmente hoje dá pra dar uma pausa. Aí eu sei, quando é preguiça, eu tô bem, me levanto, em disposição, mas eu fico, ai, mas o treino de hoje tem coisa que eu não gosto, ai, mas o vento hoje está leste, não está oeste, ai, mas tem nuvens demais no céu, eu gosto quando tem nuvens de menos, daí eu sei que é, desculpa, enfim, só pra, né, porque eu sei que tem gente que tem essa dúvida também. E aí tá a explicação. Agora eu vou para o meu banho, que eu tô precisada. Vamos arrumar o quarto com a mamãe? Vamos? Tominhas acordou da soneca. E agora bora começar a organizar, porque a gente tem tanta coisa pra fazer. Tanta, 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 tanta. Tanta, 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 tanta. Que eu tô assim, com vontade de sentar e ficar sentada, porque, sério. Mas vamos lá. Começar guardando roupa, porque tem muita roupa aqui que eu tava enrolando, né? Isso sim é preguiça. Quando tu sabe o que tu tem que fazer, tu fica enrolando e tu não faz de propósito. E eu tenho que guardar. Então, né? Vamos começar a brincadeira.
Que foi? Agora a mãe vai guardar as roupinhas do Thomas. Né, filho? A gente tem que arrumar esse guarda-roupa, inclusive, porque tuas roupas já não te servem mais. É muito grande, cara. Tem que fazer uma limpa aqui já. E a gente vai descer fazer o almoço, filho. Já já o papai e a mana chegam. Lá em cima ficou faltando o quarto da Sarah, que eu tinha que guardar as roupas, mas não deu agora, porque eu precisei descer pra fazer o almoço. E o terceiro andar também tá uma bagunça. Se vocês ouvirem este barulho de fundo, é esse neném brincando com esse brinquedo, que é barulhento demais, mas faz o maior sucesso. Esse brinquedo era da Sarah, ela ganhou com 6 meses também. E agora ele ama. Eu já coloquei aqui nessa tábua... É aquela tábua que descongela as coisas mais rápido, tá? E realmente funciona, eu gosto muito. Coloquei tilápia aqui pra descongelar. Vou fazer tilápia, tem abóbora cozida já, tem feijão, tem arroz. Não sei se vai ser suficiente, então talvez eu tenha que fazer mais um arrozinho. Vou ajeitando a cozinha enquanto isso pra já deixar pronta aqui embaixo. Não consegui me maquiar nem nada, porque eu dei prioridade agora pra fazer essas coisas. Mas depois, quando der uma acalmada... Eu me sento, me ajeito, porque eu também sou uma prioridade, né? Eu gosto de me cuidar, gosto de ficar arrumada pro dia. Até porque depois a gente vai sair, eu também tenho que gravar um vídeo importante. E aí eu quero estar ajeitadinha. Mas agora, o foco é nisso aqui. Parece que passou um furacão aqui em casa. Protegido. Os almofados. Esse vlog, gente, por aqui. Vocês viram as comprinhas do mercado, né? Eu fui lá pegar as coisas que a gente precisava pra dieta. E amanhã a gente vai na feira, como eu falei pra vocês. Aí a gente pega o restante e dá pra começar a nova dieta real oficial. E aí eu consigo gravar um vídeo pra vocês mostrando tudo que eu como no dia direitinho. Que já faz muito tempo que eu devo um vídeo desse pra vocês, né? E a gente tá assistindo série agora. Oi. E a gente tá assistindo Yellowstone. É uma série muito boa.
Tem na Netflix. Eu acho que tem outros... Tem no Prime também. Tem no Prime também, mas tá vendo na Netflix. É uma série mais pesada, assim. É pesado, né, amor? Tipo, esse é um tanto mais pesadinho. Esse episódio foi mais pesado. É diferente do que a gente costuma assistir. É, uma série mais intensa, assim, mais pesada, mais... Mas aí quem gosta é uma coisa de negócio de cowboy. Ah, gente, vejam ali, leiam um pouquinho sobre a série, vejam se faz sentido pra vocês. Mas é uma série bem boa, assim, é pesada, mas ela é boa. A gente fica bem curioso pra ficar assistindo. Vontade que deve ficar assistindo a madrugada inteira, mas nós somos adultos, pais de duas crianças que acordam cedo. E nós acordamos mais cedo que as crianças. Então não dá pra passar a noite toda assistindo. E ainda tem que arrumar a cozinha, porque aqui em casa é regra. Cozinha, dorme, limpa. Porque senão amanhã é caos. Então eu vou ajeitar ele bem rapidão pra ir dormir, que já tá tarde. Que amanhã é cedinho, estou de pé, que é minha dia de corrida. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se vocês gostaram, curtam, se inscrevam aqui no canal, me acompanhem lá no Instagram pra ver tudo sempre em tempo real. E era isso. Um beijo enorme, amo muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau! Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of